Aqui, onde os sonhos crescem, se transformam, se concretizam. Somos casa, escola, família. Somos academia dos amigos para sempre. Alcançamos o mundo. Cá e lá somos exemplo. Somos referência. Superamos expectativas. A imagem de uma região que acredita, que diariamente faz acontecer e cresce a uma só voz. IPB é inovação, ensino, investigação. É a excelência, é competência. Do desporto à cultura, da saúde à educação. Da teoria à prática, da formação à concretização, do conhecimento ao reconhecimento. Qualificamos. Aqui somos o que criamos. No Instituto Politécnico de Bragança, arriscamos. Acreditamos. Capacitamos melhores profissionais. Contribuímos para formar melhores pessoas. Um melhor país. Um mundo melhor.